com a rádio. Já. Beleza. Beijinho, dá beijinho. Abraço. Eu posso ficar com o Corsa? Pode. Ô tio, posso ficar com a banda? Não. Segura, segura! Ah, moleque! E aí? Entendeu? Entendeu por que, que os passarinhos cantam? É nóis! Muito bom, obrigado! E aí, declaração pra galera? A melhor coisa que eu já fiz na vida! É normal! É, parabéns, parabéns! Muito obrigado! Não por isso, meu irmão! Pera aí que eu já te ajudo a recolher!